Salve, salve! Pessoal do YouTube, aqui quem fala é o Pablo e tô aqui pra fazer um vídeo sobre Mundo Exploration Craft. Mas antes de tudo, deixe o seu like, se inscreva no canal e ative o sininho da notificação. Eu já recomeço jogando por aqui e eu não sei onde é que eu tô. Eu tô perto do deserto. Será que eu vou reto ou vou pra trás? Melhor ir reto, né? Quer saber? Vou coletar madeira. Eu achei uma casa! Isso é extraordinário, já vou entrar. Tô gravando o vídeo. Tá, gente, eu amei que eu nasci com uma casa. Isso foi a coisa mais sortuda que eu já fiz. Tá, vamos ver o que tem pra comprar, que eu tenho dinheiro. Vamos ver. Gente, eu vou apertar a luz aqui. Isso. Olha que jeito que tá. Vamos ver. Se isso aqui der sorte, vai nascer um negócio aqui pra mim. Não nasceu nada, então não deu sorte. Agora eu vou coletar um pouco de madeira, né? Agora, gente, é só fazer isso. Isso, vou relevar tudo isso daqui dela. Pra ver se tem alguma coisa aqui que eu preciso de outra hora. Carninha não saiu aí, eu tô esperando também já pra chamar vocês. Eu comi um pouquinho de arroz com um salpicão já. Então, gente... Saiu uma carninha, já vou pôr pra vocês. Gente, tem um pouco de barulho demais, por causa que eu tô num lugar, num churrasco. Então, se vocês não estiverem ouvindo a minha voz direito, não é nada. E eu também acabei de acordar, então, se não estiverem ouvindo a minha voz direito, isso que dá ficar acordado até meia-noite tentando gravar um vídeo legal pro meu canal. Isso que dá. Que sorte que eu tenho. Olha que sorte. Gente, eu acho que desse tanto tá bom, né? Eu já tenho... Agora eu vou plantar algumas árvores aqui perto da minha casa. Que tal uma aqui? Em distância de 1, 2, 3. E o quarto é entre eles. 1, 2, 3. E o quarto é ele. Desce. Pronto, agora vai nascer uma árvore aqui. Vamos ver se nasce aqui. Tá, vamos ver. 1, 2, 3, 4. Não. Ó. De novo. 1, 2, 3. Ai, que droga. 1, 2, 3, 4. Bem aqui. Tira a faca boa pra cortar lá essa. Vixe, deu errado, gente. Vamos ver. 1, 2, 3. Ô filha, faz favor pra mim, quando tiver 4. alguma coisa, só pra mim fazer o prato delas, um pouquinho de carne, linguiça, o que tiver, tá, filha? Hora de entrar. Nossa, já nasceu! Isso foi a árvore mais rápida de todas que eu já vi nascendo. Tudo bem. Vamos. Ela pula. Ela pula, ela não para. Ela pula daqui até ali. Acho que não. Tá. Ela pula uma boa distância, mas de lá aqui não. Mas quando a cama tá aqui, ela pula pra lá. Porque foi pra cima. Não entendi nada. Agora foi. Vamos ver o que dá pra fazer. Dá pra fazer um caixote. Tá. Vou guardar minhas coisas. E esse pedaço de pau serve pra quê? Compra mais isso, um ovo, comida. Comprar um ativador disso. Queria ter mais diamantes nesse momento. E mais isso. O verde tá indicando que é até aqui. Então pra todo lugar que eu venho isso aqui,
isso aqui tá mirando pro lugar onde tem. E aí eu acho, isso aqui é uma invenção muito boa. Vou guardar minhas coisas. Guardar tochas, guardar ovo, guardar isso e guardar isso. Sim. Agora não tem mais dinheiro, pelo menos olha o tanto de espaço. Gente, eu vou ver como é que faz uma cama. Ô filho, você também não quer não, Pablo? Já comeu um pouco? Não, obrigado, eu tô gravando vídeo, tia. Agora, gente, a gente vai pegar, procurar a cama. Cadê a cama? Aqui. Precisa de lã e madeira. Tá, vamos lá. Sabe o que eu vou fazer pra mim poder ficar aqui fora de noite? Isso é uma coisa que muita gente deve saber, né? O Xilix. Não tá dando pra fazer nada. Vamos ver se dá pra fazer o Xilix mais. Ai, pelo amor de Deus. Pra fazer isso precisa de 5, gente. Então, melhor do que nada é nada. Tá, vou ver se eu tenho alguma arma pra usar. Eu acho que pelo menos dá pra fazer alguma. Sim, dá pra fazer uma espada. Hora de ir. Ó, você. Agora, dá o celular com a Mãe, eu tô gravando um vídeo. Como você sempre fez. Com a chinelo, que as meninas foram lá comer, nem que fosse possível. Então, gente, eu vou procurar algum bicho. Será que tem algum aqui? Ai, já tô vendo um montão de abóboras. Então, gente, espera um pouquinho, mamãe. Então, eu vou pegar bastante coisa aqui pra mim poder ganhar dinheiro. E do dinheiro ganhar mais coisas. Tipo aqui, é meio desertinho, vai se tem. Bicho. Claro que vai ter bicho. Só que baixa tem zumbi. Tá, eu tenho uma luz ali, eu tenho uma lampiona. Só com eles morrem. Eu só vou pegar minha lampiona, gente, e já volto. Gente, pronto, eu tô aqui na lampiona. Eu vou pegar você. Quase que vou sair daqui, entendeu? Será que uma árvore já nasceu? Nenhuma. Mãe. Isso aqui serve pra ver as lanternas. Sorte! Graças a Deus eu olhei pra trás. Se eu não tivesse olhado pra trás, gente, eu não tinha visto essa casa. E não teria feito tanta coisa. Que bicho é esse? É diferente. Eu acho que eu nunca vi ele. Eu acho que eu já tinha notado ele aqui. Mas eu nem percebi. Quase que faz tempo que eu jogo esse jogo, aí eu não lembro dele. O meu primo que mexe no meu celular fica jogando, aí eu fico excluindo todas as fases dele pra mim poder fazer a minha uma hora. Gente, vamos ver o que tá aqui em cima. O que eu achei? Uma super hiper caverna. Que deve ter bastante coisa. Vou dar uma explorada.
gente, desculpa eu estar um pouco meio que calada, que eu não tenho quase nenhum aviso. Então a gente pode... já tá nascendo o sol. Da minha lampiana, que ela vai me indicar o lugar onde tem alguma coisa. E toda vez que você sai, o mundo se distrai. Quem foi, quem vai, vai. Gente, eu vou chamar um menino que é o meu amigo. Eu acho que ele é o meu primo. Eu vou chamar ele, eu já volto, tá? Eu ia chamar ele agora, você acredita? Ah, é? Sim. Iago, vem. Eu tô gravando um vídeo. Fica aqui na cama. Deita aqui, ó. Tô gravando um vídeo. Você quer gravar comigo? Não mostra o rosto. É de Minecraft. Deixa eu ver se tá funcionando o Wi-Fi. Olha, então, gente, eu vou ver o que eu posso fazer, porque eu não sei o que eu faço nesse momento. Se eu faço alguma arma, se eu mudo de casa, se eu pego os itens de lá e troco de casa. Então, gente, eu acho que já posso começar vendendo as coisas, né? Cada um desses negócios aqui são R$500, então são 500 mais 500 mais 500 mais 500... 500 mais 500 mais 500 mais 500 mais 500. Que deu... Ai, meu Deus, um bicho me picou. Isso que deu. Que susto. Vamos ver agora quanto que vai dar. Pegar seu item. Vamos lá. Iago, o que você acha que a gente pode fazer agora? O que você tem aí? Eu tenho um montão de coisa pra vender. Meu Deus, olha o tanto de dinheiro que deu pra mim poder vender. Olha isso! Olha o tanto! Meu Deus, olha o tanto de dinheiro que eu tenho agora! Legal. Come, mãe. E esse daqui que tá no prato? Não sei de quem que é. Ah, tá. Vamos ver o que eu compro. Eu vou comprar isso daqui. Vou comprar isso aqui, isso aqui. Isso aqui não dá pra comprar porque eu não tenho diamantes o suficiente.